É um livro que se passa no Brasil, no século XVII. E é, portanto, um livro juvenil. Mas é muito engraçado porque fala dos tempos dos bandeirantes, das pessoas que se internavam para a selva por lugares nunca antes palmilhados pelos europeus. E procuravam riquezas escondidas, neste caso os martírios, umas minas lendárias, sinceramente não sei se existem ou não, que já teriam sido vistas por europeus, mas depois o mapa perdeu-se. Enfim, uma típica história de aventuras que tem sequelas, que eu já li também quando era miúdo, e que me fascinava muito. Felizmente encontrei as edições originais, pelo menos penso que é uma edição portuguesa, uma tradução portuguesa que eu já encontrei na net, edições brasileiras diferentes desta, esta é a que se via por cá, não sei qual é a data disso. Mas essa edição é de